abraço para você ligado no portal criativoonline.com.br, que estamos mais uma vez com os pés no chão e, claro, o coração onde for preciso, levando muita informação para você em nosso boletim informativo. Com certeza, com muita informação aqui no portal criativoonline.com.br. Nós seguimos juntos, como sempre, com os pés no chão e o coração onde for preciso. Vamos com as notícias, vamos com as notícias do nosso boletim de hoje aqui no portal criativoonline.com.br. Já abraçando ao Vinícius Cunha, bom dia para você, meu amigo Vinícius Cunha. Ana Amélia Peixoto, bom dia, Magno, que Deus nos abençoe. Gabriel Santos, Ana Amélia Peixoto, Vinícius Cunha também ligado. Cleidiane Santos, André Luiz ligadinho também. Santo Antônio de Pádua, é a paróquia lá em Santo Antônio de Jesus. Dai Santana também ligadinha. Vai deixando seu comentário, vai compartilhando, vai dizendo de onde você está falando, como está chegando o nosso áudio, como está chegando a nossa imagem na sua casa, na palma da sua mão, através de todas as plataformas que nós temos disponíveis na internet. Você acompanha o portal criativoonline.com.br, boletim diário, publicado todas as noites. Eu atualizo sempre o Instagram às noites e também o Facebook com os boletins atualizados dos municípios nos quais atualizam diariamente os boletins epidemiológicos. Vamos às notícias, notícias publicadas aqui no portal criativaonline.com.br, para você que é a nossa razão de ser, nossa razão de existir. Só posso dizer que nós temos o prazer e a satisfação de todas as manhãs estar aqui contigo, viu? Você com certeza é a nossa razão de ser, nossa razão de existir. Luiz Silva, bom, Luiz Silva, bom dia para você. Magno, valeu então. Caminhão tomba e carga é saqueada na BR-101, num entroncamento de Laje. Um caminhão com uma carga de móveis tombou no início da tarde desta terça-feira, ontem, portanto, dia 18, na BR-101, próximo ao entroncamento de Laje. Toda a carga foi saqueada antes da chegada da Polícia Rodoviária Federal. Valeu, Adelaide Aguiar, também ligadinha. De acordo com informações preliminares, o condutor teria perdido o controle do veículo em uma curva próxima à localidade do Capão. O motorista do caminhão não foi localizado, no entanto, não há informações de vítimas. Notícia que você confere na criativoonline.com.br. Vamos para Amargosa, saindo de Laje. Bom dia para você, Adelaide. Deus abençoe. Valeu, então. 40 são os casos ativos da Covid-19 em Amargosa após boletim desta terça-feira publicado na Criativa Online por Ivanildo Bastos. Atento à cidade de Amargosa, como sempre, nas últimas 24 horas, 10 coletas PCR no município de Amargosa foram realizados, mais 2 casos positivos da Covid-19, oriundos de retornos do LACEN, um homem de 25 anos e um outro idoso de 68 anos de idade. Além disso, 28 casos suspeitos foram descartados pelo LACEN. Testes rápidos com resultados negativos também foram realizados. A recuperação de 5 pacientes. Destes, 3 mulheres e 2 homens, uma mulher de 20 anos, uma outra mulher de 34 e uma outra de 92. Os homens, um de 45 e outro de 25 anos. Neste momento, a Amargosa possui 40 casos ativos, 215 recuperados, 8 óbitos provocados pela Covid-19. Boletim completo na criativoonline.com.br. Josiane Miranda chegando para assistir, Fia Dias também, Lucineide, a Neide também ligadinha, valeu, bom dia, Magna, valeu, Fia. Luzinete Donato também ligadinha na criativoonline.com.br. Nós agradecemos o carinho, a atenção e a participação aqui no nosso boletim informativo de segunda a sexta-feira, das 8 até as 8h30, tá bom? De 8 até 8h30 nas manhãs semanais. Corpo carbonizado com pés e mãos amarrados encontrado em Itapetinga. Matéria que você confere na criativoonline.com.br. Um corpo parcialmente carbonizado com os pés e as mãos amarrados foi encontrado nas imediações da localidade conhecida como Ladeira da Peroba, rodovia entre Itapetinga e Itororó. Fotos que circulam nos grupos de WhatsApp mostram o requinte de crueldade usado para ceifar a vida de uma vítima que carregava consigo o documento de identificação com o nome de Ivan Batista Mota, Ivan, morador do bairro Vila Isabel. Peritos
do Departamento de Polícia Técnica realizaram levantamento cadavérico do corpo, que foi encaminhado para o Instituto Médico Legal em Itapetinga. Vamos para Santo Antônio de Jesus. Notícia sobre a Covid-19 em Santo Antônio de Jesus. 68 casos ativos da Covid-19 registrados em Santo Antônio de Jesus. É o que consta no boletim desta terça-feira, até as 17 horas de ontem. Portanto, Santo Antônio de Jesus registrou 68 casos ativos da Covid-19, 62 em tratamento domiciliar e 6 em internamentos. 1.576 são os recuperados, são 30 óbitos no município, 30 famílias que sofrem a perda de um ente querido, 48 pessoas aguardando o resultado de exames. O total de casos descartados de 3.340 até o momento, o total de confirmados de 1.674 casos. Nas últimas 24 horas em Santo Antônio de Jesus, até ontem, quando foi publicado o último boletim, um aumento aí de 1,3% em relação ao número registrado no dia anterior. A média da taxa de crescimento diário da Covid-19 nos últimos 7 dias é de 0,9%. Tem um boletim completo também na criativoonline.com.br. Irenice chegou para assistir também. Valeu, obrigado pelo carinho. Obrigado pela atenção. Irenice Silva Andrade, ligadinha na criativoonline.com.br. Homem morre após perder o controle de moto e bater em cerca em Dom Macedo Costa. Olha a notícia, gente. Um morador da cidade de Dom Macedo Costa, no Recôncavo, morreu vítima de um acidente de trânsito no domingo. Sidney de Jesus Barbosa, 28 anos, um jovem, né? Uma criança praticamente. Criança, por estar começando a vida agora, né? Tem apenas 28 anos. Conduzia uma moto CG Honda de cor azul em uma estrada vicinal quando perdeu o controle da direção, colidindo com uma cerca de arame farpado. Segundo moradores, Sidney estava sem capacete e bateu com a cabeça na estaca, sofrendo um trauma muito forte na face. O macedense foi socorrido para o Hospital Regional em Santo Antônio de Jesus, mas não resistiu e já chegou na unidade hospitalar sem sinais vitais. Deputado Adalberto Barreto Dal contempla R$201 mil de recursos junto à SERB para Mutuípe. Ao iniciar a semana, o deputado Adalberto Barreto do PP, o Dal, afirmou que os moradores de Mutuípe acabam de ser contemplados com R$201 mil de recursos que foram buscados junto à SERB para ampliar a oferta de água de qualidade para 425 moradores das comunidades do Parafuso, Baixa Funda e Oiteiro, no município de Mutuípe, território de identidade do Vale do Jequiriçá. Bom dia, meu amigo Magno Bastos, e a todos os internautas. Ótima quarta-feira, chegando aí para desejar a Cunça Sampaio. Olha para estar na matéria aqui, acesse a Criativa, confira esses detalhes, de repente você pode ajudar também. Escute esta matéria, depois procure lá na Criativa Online, você pode ajudar também essa família. Internauta procura por irmã que, segundo ela, morava em Tartaruga, município de Milagres. Não é tão distante, é na nossa região. Uma internauta da Criativa Online manteve contato com a nossa redação com o propósito de reencontrar os seus parentes que moravam em Tartaruga, distrito de Milagres, segundo a internauta. Olha o que ela escreveu para nós e nós publicamos ontem. O Iago Lázaro fez esta publicação ontem. Emiliana Mendes dos Santos, de apelido Miló, procura por sua irmã Clotilde Mendes dos Santos, de apelido Tide, ambas filhas de Marculina Maria de Jesus e o pai Antônio. Ela não lembra o sobrenome. Emiliana diz que só lembra da irmã Clotilde ter tido na época um filho chamado Cizinho, e que a mesma morava em Tartaruga, distrito de Milagres, aqui próximo a Margosa. Atualmente, Emiliana estaria com 91 anos de idade. Qualquer informação, entrar em contato, tem um número aí, o WhatsApp também, para que você possa, quem sabe, poder ajudar, se você conhece. Eu vou repetir a manchete. Internauta procura por irmã que, segundo ela, morava em Tartaruga, distrito de Milagres, tá bom?
Julivaldo Reis, quadro, Juli, Charles Santos também ligadinho na criativaonline.com.br, o Charles que esteve na manhã de hoje na Rádio Líder FM na cidade de Laje, ele esteve na sua casa, mas falando via Skype com o Valmir Brito, radialista, que comanda o programa Enfoque Geral na Rádio Líder FM. Vice-prefeito de São Miguel das Matas fala da obra da Embasa, a obra que vai trazer água tratada para São Miguel das Matas, que segundo a gestão municipal, a maior obra da história de São Miguel das Matas, não nos últimos anos, mas de toda a história de São Miguel das Matas, e certamente, se acontecer aquilo que está previsto no papel, com certeza esta é a maior obra para São Miguel das Matas. O vice-prefeito do município, Valbig, gravou um vídeo falando da obra da Embasa, uma adutora que vai trazer água para o município de São Miguel das Matas, do Rio da Dona, passando por Santo Antônio de Jesus. No vídeo, Val agradece ao governo do estado e enaltece o trabalho do prefeito Zé Renato em conseguir o empreendimento que vai ajudar a população, evitando a falta de água em períodos de estiagem, como já aconteceu recentemente. Acesse a Criativa Online e confira todas essas informações. Olha, prefeito de Salvador, ACM Neto, deve anunciar o adiamento do Carnaval de Salvador nos próximos dias. E há quem diga que há a possibilidade de retorno às aulas presenciais ainda em setembro, né? O governo do estado, inclusive, discute muito isso. A gente sabe que existem interesses os mais diversos, sobretudo relacionados ao censo escolar, porque não houve a paralisação da rede federal, né? Então, o censo escolar de um ano é que demanda recursos para o ano seguinte. Como não houve nenhum dia de aula presencial no estado, aliás, o censo ainda não foi realizado, a preocupação do estado é essa, além das avaliações externas, diferente do que tem acontecido com os municípios da Bahia. Hoje à tarde, inclusive, tem uma reunião em Salvador, na Secretaria da Educação do Estado, estarei acompanhando para a UNDIME Bahia, a União dos Dirigentes Municipais de Educação, e vocês terão maiores detalhes também, além de acessarem a undimebahia.com.br, portal de notícias oficial da seccional Bahia, que inclusive tem uma pauta da reunião de ontem. A diretoria ampliada da UNDIME Bahia se reuniu ontem com representantes dos 27 territórios de identidade, mais a diretoria executiva, para falar sobre esse protocolo. Tem um protocolo publicado também no site da UNDIME e também na criativaonline.com.br. Vocês terão maiores detalhes. Mas vamos à notícia de Salvador, da capital baiana. Posicionamento sobre o carnaval vai acontecer em conjunto. Anúncio do novo formato sobre o Réveillon também vai acontecer. O prefeito de Salvador, ACM Neto, do Demo, ou Democratas, ou do DEM, como preferirem, afirma que vai anunciar a nova data do Carnaval 2021 em breve. O gestor afirmou na manhã de ontem que até o momento não há data, mas que o posicionamento sobre a festa momesca vai acontecer em conjunto com o anúncio do novo formato do Réveillon. Pois é, já foi adiado inclusive festas de final de ano, Festival da Virada, queima de fogos no Rio de Janeiro, São Paulo, e ainda quem especula o retorno às aulas presenciais em meio a tantas mazelas com o transporte. Digo, como é que vai ficar o transporte? Vão dar quantas viagens? Vai começar de madrugada para chegar o pessoal no horário? Porque um ônibus que cabe 60 pessoas só teria capacidade de carregar, reduzindo pela metade, 30 ou até menos, se você obedecer a distanciamento de 1,5 metros de um para o outro. As escolas do estado, em sua grande maioria na Bahia, que estão perdendo estudantes, tem como desmanchar uma parede de uma sala, juntar uma sala a outra, fazer uma sala gigante. Não é a realidade dos municípios, é bem diferente. E as redes são distintas, né? Quem precisa do município é o estado, não é o município que precisa do estado, é o município que ajuda com o estado, ajuda com funcionário, ajuda com transporte e outras questões tantas. Eu estou falando que são redes distintas e que a gente precisa repensar, os municípios precisam repensar essa questão. Para além disso, seja estudante das redes municipais, estaduais ou federal, são filhos dos municípios, são pessoas que estão no município. Caso tenham infecções, caso tenham algumas complicações, essas pessoas estão nos municípios. Então, tem que refletir bastante. Os interesses que vão para além, que são sempre exclusos, não são sempre ditos, precisam ser refletidos pela sociedade. A NTT apreende 10 veículos fazendo transporte clandestino na Bahia. A Agência Nacional de Transportes Terrestres
em parceria com a Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos de Energia, Transportes e Comunicações da Bahia, Gerba, apreendeu 10 veículos fazendo o transporte interestadual não autorizado de passageiros. A fiscalização ocorreu entre 13 e 15 na BR-116, entre os municípios baianos de Tucano, Feira de Santana e Rafael Jambeiro. Matéria que você confere também na criativaonline.com.br. Fique atento, confira tudo de perto, tá bom? Então, vamos seguindo com outras informações para você, já adiantando aqui. O governo do estado da Bahia investe em aeroporto e aquece a aviação regional na Bahia. Inscrições abertas para o curso de gestão com recorte racial. Tem matéria na criativaonline.com.br, tem link, tem telefone para essa inscrição. A inscrição vai estar aberta até o próximo dia 24. Corra, tá bom? Programa Avante Gestão com Recorte Racial, promovido pela Escola Afroempreendedorismo Online Afro Impacto. Matéria que tem a parceria da Criativa Online também.com.br, publicação que tem parceria da Criativa Online. Governo inicia revisão da política sobre a mudança do clima no estado da Bahia. O governo da Bahia, por meio da Secretaria de Meio Ambiente e do Instituto Meio Ambiente e Recursos Hídricos, o INEMA, deu início ao processo de revisão da Lei 12.050, que em 2001 instituiu a política sobre a mudança do clima no estado da Bahia. O primeiro passo para a atuação desta política é a reativação do Fórum Baiano de Mudanças Climáticas Globais e de Biodiversidade, publicada no final de semana, no sábado, no Diário Oficial do Estado da Bahia. Medicamentos à base de maconha deverão ser incluídos na lista do SUS. Confira esta pauta na criativaonline.com.br. Denise Marinho, bom dia para você. Denise lá em Feira em Valença, ligadinha na Criativa. Um abraço, obrigado pelo carinho. Paty Santos também chegou para assistir e para acompanhar nossa entrada ao vivo, nosso boletim diário informativo aqui na Criativa Online, com notícias das mais diversas, atualizando também, é claro, as notícias da Covid-19, do novo coronavírus em nossa região, na Bahia e no Brasil, tá bom? Violonista do Complexo do Alemão comove internet em vaquinha solidária. Descubra que violonista é este. Realmente, matéria muito bacana. Volta às aulas na capital paulista, em São Paulo, depende de pesquisa sorológica. São vários empecilhos, né? Não é só resolver uma área e não resolver as outras tantas, porque a gente está falando de saúde pública, a gente está falando de protocolos que são... É um protocolo, mas envolve ações das mais diversas, que são ações que vão, para além das secretarias de educação ou secretarias da educação, no caso do estado. Mercado imobiliário se reinventa com formato 100% digital. Confira na criativaonline.com.br. Vamos já chegando ao finalzinho do nosso boletim informativo. Bahia registra 3.926 casos novos da Covid-19 nas últimas 24 horas. Olha, a taxa de crescimento destes 3.926 casos novos que foram acrescidos nos números da Bahia representa mais 1,8% e 2.976 casos curados, representando um aumento de 1,5% dos 221.041 casos confirmados desde o início da pandemia. 202.157 já estão considerados curados e 14.342 encontram-se ativos. Base de dados completa no portal criativaonline.com.br. Edson Bastos também chegou para assistir. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, meu amigo. Valeu. É meu parente também, o Edson Bastos? É, porque eu não estou vendo a fotografia aqui. Tem um JC, né? Então, se for, dá um salve aí, como nós dizemos. Dá um alô aí. Obrigado pelo carinho, tá bom? Olha, Brasil tem 3,4 milhões de casos e mais de 109 mil mortes. Miriane Jesus chegou para assistir também. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. A atualização diária do Ministério da Saúde, divulgada ontem, apontou que o Brasil tem 3.407.354.000 casos confirmados da Covid-19 desde o início da pandemia, o novo coronavírus. Entre
O dia anterior e o dia de ontem foram notificados pelas Secretarias de Saúde dos Estados e Municipais mais 47.784 pessoas diagnosticadas com a Covid-19. O Edson dizendo aqui que não, mas de qualquer forma receba o nosso abraço, o nosso carinho, tá bom? Você fala de que município, Edson? Por favor. O resultado desses novos números da Covid-19 no Brasil representa aí um resultado crescente de 1,4% em relação ao dia anterior, quando o painel do Ministério da Saúde trazia 359.570 novos casos de pessoas infectadas com o novo coronavírus. Notícia que você confere acessando www.criativaonline.com.br. Já vou a Santo Antônio de Jesus. Valeu, então. É, você participava sempre, me recordo. Estava sempre aqui conosco. Obrigado pelo carinho, tá bom, Edson? O Edson Bastos aí ligadinho na criativaonline.com.br. Já agradecendo também as pessoas que estão mandando aqui seus recadinhos também no WhatsApp. Muita gente participando. Jaqueline Sobral também falando conosco aqui no portal criativaonline.com.br. Já no finalzinho da nossa entrada ao vivo, a Meire de Piauí também, ao Assis também ligadinho na Criativa, obrigado, Assis que é de Santo Antônio de Jesus. Deixa eu dar uma ultrapassadinha aqui rapidinho, né? Nilmara Bastos, obrigado também pelo carinho, Nilmara é de Pedra Branca, distrito de Santa Terezinha. Paulo Ferraz lá em Curitiba, ligadinho na criativaonline.com.br. É o que temos por hoje, dizer que nós temos sempre a grata satisfação de ter a retransmissão da Rádio Transvale FM, a Princesinha do Vale em Jiquiriçá. A Clara e o Sérgio, responsáveis por esta emissora, retransmitindo todos os nossos boletins informativos. No início dos nossos boletins informativos, você confere também os números para Jiquiriçá. Jiquiriçá, que inclusive, deixa eu trazer aqui os detalhes rapidinho para você, e a gente já finalizar a nossa entrada ao vivo de hoje. São 29 casos confirmados, 4 aguardando o tempo oportuno para realizar o teste, o exame, né? 2 aguardando resultados de exames e 179 casos descartados. Dos 29, 3 estão ativos, 26 já estão recuperados. São números para a cidade de Jiquiriçá, boletim epidemiológico aqui no portal criativaonline.com.br. Só posso dizer que nós seguimos juntos, sempre com os pés no chão e o coração onde for preciso. Se tiver que sair de casa para fazer alguma coisa extremamente necessária que não possa fazer em casa, volte para sua casa melhor. É para as nossas famílias, afinal de contas, que nós voltamos sempre. Aqueles que têm família, né? Aqueles que têm uma casa para voltar, a gente não pode também perder de vista de que nós estamos no Brasil, é um país de terceiro mundo. Até a próxima, com a graça de Deus.